Quem pediu salve? Deixa eu ver. Ali, Caroniu, é alguma coisa assim? Deixa, é, esse daí mesmo. Então, mano, salve pra tu aqui, ó, já no começo do vídeo, porque eu não vou lembrar depois. Calma aí, salve pra todo mundo que vai participar aqui também, ó. Não sei se vocês vão entrar. Tô entrando, Júnior, tá falando aqui, o Kaneki Go, caralho, mano, vocês têm um nome muito complicado, velho, na moral. O Etor, salve, salve pra você, é Etor Holdson. Oi, Léo, se começar aí, você me avisa, seu arrombado. E o Guaxinim, salve pra vocês. Paulo Mito, salve também. Ah, tá, falta 20 segundos pra começar aqui. Tamo aqui, quase lotando a sessão. Tô aqui com o Leal Gamer, dá um salve, Leal. Salve, meus amiguinhos. Ai, mano, de arrombado. Vem com os personalizados, não ligado, por favor, que eu não tenho esses carros nessa conta aqui, tá? Eu tô na conta aí do BMX, que é a única conta que eu tenho amigos, muitos amigos, então é a única forma que eu tenho de chamar vocês pra jogar. É, eu sou pobre aqui também, só tenho R$1 milhão aqui, R$1 milhão na conta. Não tem muito, mas é pouco, né? É, mais ou menos isso. Eu vou com a motoca nova, cadê ela? Eita, pô, vou ter que ir com essa merda aqui mesmo. Hã? Ah, uma toca nova é uma. Deixa mandar um salve aqui pro agente. Agente 47, porra, nome da hora esse aqui. O Paulo Mito, salve para o Tuga, salve para o Marius, o Teco, salve também pro Vitor Gamer, tamo junto. Leal Gamer aqui, Júnior Gamer, RJ. O Amaraco, o Raul é complicado isso aqui, tá? É, salve pra vocês, repetiu em mim aqui. É tudo árabe mesmo. O Kaneki Gol. Mano, você é o vermelho, deve ser vermelho aquilo ali. Manos, é embolado esses nomes de vocês, pelo amor de Deus, gente. Coloca um nome de uma PC legal. Olha a roupa que eu tô, velho. Eu tô com roupa de ficar dentro de casa, mané. Na moral, coisa mano, feia. Eu tô com roupa de corrida. Então, bora lá. Ruxão aqui, lotamos a sessão porque eu chamei todo mundo da PC, mandei mensagem mesmo. E a porra do Rainbow Six tá em manutenção nesse momento. Esse exato momento, a Rainbow Six tá em manutenção, a gente não conseguiu jogar Rainbow Six só. É muito triste, ainda bem que a Rockstar lançou essa DLC pra nós, né, Leal? Leal? Mano. Esse cara foi de Akuma, mano, era pra ir com a moto nova, né, seus arrombados. Agora eu tô aqui fudido, os caras de Akuma ali e eu aqui cuzão, né, sendo cuzão aqui nessa bagaça aqui de motinha nova. Tô em último. Eu tô falando. Eu tô em último por causa da moto nova. Essa moto aqui que quase não anda, essa merda. Olha isso, velho. Nossa, eu dei um nitro do caralho aqui. Esqueci de gravar a thumbnail. Esqueci de gravar a thumbnail do nitro. São duas voltas, né? Duas voltas é o cacete. É uma só. Volta só, mano. Qualquer coisa a gente faz um repetec. Não tem repetec maroto, não. Mas a gente faz um repetec em outra corrida pra ser mais Harry Bird. Aqui mesmo. Mano, é aqui mesmo. Tudo. Eita, cuzão! Nossa, cuzão! Cara, me fudi legal, nego. O cara caiu. Salve pra o Pace, alguma coisa ali, mano. Descer isso aí. Salve pra tu, parceiro, você caiu. Ah, tá de sacanagem. É só tu salvar, porra. Tu salva aí, caralho. Só aperta o share aí e salva o bagulho, caralho. Ah, é verdade. Nossa, você é burro, cara. Você tem essas vantagens aí e tá aí fazendo burrice, coisa absurda. Olha você aqui, meu favor. Meu ponte não, valeu? Ah, é você aqui? Sai da minha frente, desgraçado. Não, eu vou te pegar de jeito. Tô atrás. É você aqui? Aê, cuzão! Cara, eu fudi alguém, moleque. Eu joguei alguém lá na casa do cacete. Essa pista aqui é muito grande, hein? Ih, olha quem vai chegar. Errei. Errei, fila da mãe, seu arrombado. Caralho, essa curva do caralho aqui, eu tô em 11, mano. Nossa, eu tô em 11, mano. Nossa, eu tô em 11, maluco. Nossa, é muito difícil. Nossa, velho, é chato. Eu tô em 11. Você tem 11? Eu tô em décimo agora. Então, agora eu tô em décimo. Faz essa. Mano, nossa, o segredo. Eu nunca mais pego essa moto. Vou pegar a Akuma da próxima. Não quer nem saber. Foda-se as motos novas. Eu tentei pegar a moto nova, mas o cara tá vindo de Akuma lá na frente, olha lá. Ó. O cara veio de Rally Days ali do caralho. Aqui, o cara de Akuma aqui, ó. Safado. Safado, cachorro sem vergonha. 15 ultrapassagens, meu irmão. Ganhei RP pra caralho. Aí, na live eu bati vários recordes mundial, maluco. Tipo, foi a primeira vez que eu joguei, a primeira vez que alguém jogou a corrida, entendeu? Então eu fui o recorde. Aí, obrigado, seu arrombado. Muito obrigado, você me fudeu de vez. Mano. Agora eu vou cair pra colocação agora, quer ver? Tô em nono. Você tá em qual, Léo? Eu tô em último, mano. Que bom. Eu tô passando do checkpoint. Eita, cuzão. Cai aqui em cima. Eu vou tomar NC, porque eu errei feio aqui. Ah, você tá em último. Você ainda tá atrás de mim ainda. Nossa, que maravilha. Caralho, mano, mas como é que eu errei essa rampa aqui, viado? O bom é que essa...
O bom de andar nessas pistas é que a aderência... Você sentiu uma aderência dela diferente? Ela gruda. Não sei se é a pista ou o que que é, mas os carros estão grudando. Quando você também, eu acho que quando a moto pula de muita longa distância, não morre também. É, também tem isso. Eu ia falar agora essa parada aqui. Tipo, a gente pula, a gente cai de uma altura do caralho, pode bater até de lado que não morre mais. É. Maravilha isso. A Rockstar tá muito de parabéns, velho, na moral. Rockstar é do caralho. Eles estão fazendo uma corrida aqui mesmo. Essa corrida aqui eu já fiz na live. Eu tô ligado que nessa corrida aqui a gente já tá quase acabando o final dela ali naquele troço amarelo. Eu já fiz ela na live, tá? Tá tudo treinado aqui, você tá ligado, meu irmão? Eu não sou besta não, fi. Sou besta não, fi. Tomar no fola. Passou não. Acho que eu tô passou, oitavo, caralho. Tá em oitavo, filha da puta. Caralho, que corno, maluco. Na moral, vai se ferrar. Ah, que bosta, velho. Era pra me ter terminado em oitavo, velho. Ô, Léo, espera aí. Vai nada. Vai errar. O NC vai contar daqui a pouco. Esperando. Tô em sétimo. Espera nada não, meu irmão. Espera nada não. Vai embora. Mete o pé, fi. Ó o NC, caramba. Mas a linha de chegada já tá logo ali, ó. Vamos terminar esse vídeo por aqui, gente. Valeu todo mundo que assistiu. Like favorito se vocês gostaram do vídeo. Se inscreve no canal se você é novo. O canal do Léo tá na descrição aí. Ou então clica no cardzinho que tá aparecendo aqui em cima. Vai direto pro canal dele, beleza? E... Bora selar o dedo nesse like aí. Pra me trazer mais vídeos assim. Vamos bater uma meta de pelo menos 40 likes nesse vídeo aqui. Pra poder alegrar o garoto aqui, né? Tamo junto. Like até o próximo vídeo. Dá um beijo aí, ô Léo. Manda seu beijo pra galera aí. Essas galera beijo, bonita. Galera. Eu te amo. Mandei um salve pra todo mundo que participou no começo, beleza? Tamo junto. Até o próximo vídeo. Fui.